O pessoal antigamente não se preocupava em ter conforto no carro. Ele comprava um carro zero, que fosse na concessionária, mas ele estava comprando um carro que não tinha direção, um carro que não tinha ar. E hoje em dia, se você não tiver uma direção e um ar, com o trânsito que está, dificuldade para você estacionar e o calorão que a gente passa, não dá. Então isso aí também é uma coisa que acaba interferindo muito no segmento. Você teria que analisar muito o seguinte: qual é a desvalorização desse veículo do momento que você tirou ele de dentro da concessionária e você emplacou. Então você já perdeu um bom percentual. Aí na hora de você vender, poxa vida, porque eu perdi isso daí. E já no carro seminovo, ele não vai ter esse tipo de problema. Porque ele já está emplacado, ele já está circulando, então a desvalorização dele é bem menor. Houve uma readequação de mercado. Nós tivemos uma queda de 40% da venda de carro novo, zero quilômetro, mas em compensação, houve um acréscimo de 40% também do carro seminovo. Então isso veio equilibrar, vamos dizer assim, o nosso mercado de carros. Não obstante, é bom lembrar que houve uma queda geral de 30% nos carros. O mercado, ele se acomodou dessa forma. Obviamente isso não vai permanecer por muito tempo, mas é o que nós temos no momento, né? Que nós temos que saber conviver com essa forma que nós temos com carros zero e seminovo. Não tem outra forma de conviver. Até porque o agronegócio vem puxando aí há muito tempo. Nós tivemos uma boa colheita de soja, temos previsões futuras aí boas, e isso dá uma certa tranquilidade. Eu concordo que alguns segmentos ele teve aí suas demissões por não ter tido, vamos dizer assim, a expectativa de venda daquilo que estava sendo colocado no mercado. Como eu falei, houve uma queda no carro novo, mas houve um aumento no carro seminovo.